Que universo cria alguém como você? Um com um senso de humor doentio. Um universo sem deuses ancestrais. Round 1. Fight! Mas eu não preciso de um motivo para arrancar seu coração. Fatality. The Joker wins. Queimaduras. Sua loucura acaba agora. Round 1. Fight!
Nunca vou perdoar você, Coringa. Qual dos meus crimes te deixou nervosinho? Você faz o Kano até parecer bonzinho. Round 1. Fight. Você é tão sem alma quanto um ciborgue. Mas eles não têm meu dom para comédia. Os reinos dormirão melhor com você silenciado. Round 1. Fight.
Eu estava esperando você. Sua vida, seu nome, tudo isso será varrido da história. Venha, é hora de morrer. Round 1, fight! Essas foram minhas férias dos sonhos. Vi o caos, mutilação. Foi tão divertido. Por um tempo. Mas esses palermas, eles não me entenderam. Nem aquele bonitão, o imitação de ninja. Boa noite, meu príncipe. Eu já tinha dado finish em tudo que valia a pena no tal do plano terreno e exoterra. Até no meu querido submundo. Fiquei como um lobo solitário. Mas para minha sorte, eu tinha uma conta. E a ampeta me deixou mal acostumado. Heavy e eu seremos melhores amigos, com certeza. Sabe a boa notícia? Meu coleguinha conhece um reino inteiro devotado à lei e à ordem. E ele quer ir lá tocar o terror. Ora, então, vamos colocar as mãos à obra. Essa é a minha Liga dos Maníacos Incompreendidos. Vamos fazer o plano da Ordem se estourar de rir. E depois, só Deus sabe onde vamos parar. Talvez a gente passe na sua casa e bote granadas sem pino no seu travesseiro. Talvez estripar o seu cãozinho. Ou talvez a gente só quebre a sua TV agora.